Caindo, aí não tá fio, lá não tá fio, ainda não tá fio. Ali, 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 inimigo avistado. Se jogou, se jogou, se jogou. E o outro, assim? Jogou, os dois se jogaram. Dois? Por que tá vindo pra cá? É o alto. Não faço o dentro. Aqui embaixo. Ali, ó. Aqui, aqui. Tá vindo pra ti, ó. Tá vindo pra ti. Tá, tá. Caiu, viu? Aqui, ó. Agora vem pra... Tá. Finalizei esse aqui. Finalizei. Pegou de lá. Peguei. Aqui, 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 ó. Inimigo avistado. Parece que eu vou pegar cura aqui, que eu caio. Olha lá, ali. Dirija seu alvo. É dica de cerca. Caiu outro, uma costa aqui. Não tem ninguém aqui antes, corre, corre, sobre ali, acho que não. Bora. Aqui embaixo, aqui embaixo, embaixo. Inimigo avistado. Uma caída. Inimigo avistado. Não. Outro tá, outro tá no cantinho. Não. Ó, a mira antes daqui, ó. Dirija seu alvo. Aqui? Não. Acho que foi lá pra baixo, antes. Desceu. Tá, tá vindo, tá vindo, tá vindo, tá vindo. Em cima da montanha. Tá. Acho que vai dar de toma aí. Eu. Aí. Tá vendo aí o que você fez? Porque fazer arte aí em cima. Aí já tá dentro. Tá ali, ó. Dirija seu alvo. A gente chega aqui. Aqui, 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 aqui. Comigo. Pegou. Aqui, comigo. Aí. Mega kill! A zona segura está... Ah, que comigo, ele caiu aqui já! Unstoppable! Novo? De novo, outra vez, mais uma vez, novamente. Usando bandagem. Bora, rapaz. Inimigo avistado. Toma. Já foi. Agora, ó. Ali. A zona segura foi definida. Inimigo avistado! Tô vendo, tô vendo, tô vendo. Pra direita, foi pra direita. Tá lá atrás do... Cima do galão, cima do galão. Tanque de gás lá. Tá. Ah, isso aqui mesmo. Ah, tá brigando, caiu aqui. É dois duplos ainda, recuperaram aqui. Tá. E o outro caiu lá no fundo. Ah, aqui em cima dele. Aqui em cima. Tá. Tô vendo aqui, peraí. Agora vai ter que vir antes. Ah, caiu? Não, esse foi o que eu matei aqui. Olha a javira aí, cima. Aqui em cima? Caído? Só ele, só ele. Caiu, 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 caiu. Caiu? Só ah, tá, caiu. É isso aí, vai ter que vir. Mal. Ah, vou, viu? Tá uma bazucada na boca, puf. Yeah.